Hey everyone! Olá a todos! Sejam bem-vindos ao canal Iwasaki's Plays and Replays. Be most welcome everyone. So last time we've played, we explored the port of Venitia, and then we have faced a boss called the Master of... not the Master of Puppets, the Maiden of Puppets. We have beaten her, and then after it we went straight to the Dark Castle and tried to face once again Count Sander, but unfortunately we were beaten. Então, da última vez nós passamos pelo porto de Venitia, nós enfrentamos e derrotamos a donzela das marionetes e na sequência prosseguimos direto para o Castelo Negro e enfrentamos mais uma vez o Conde Chandler e mais uma vez nós acabamos perdendo. Well then, without further ado, we shall try another attempt and let's see what waits for us. Sem mais delongas, a gente vai fazer mais uma tentativa nessa run e ver o que nos espera. Então, vamos lá. Very well then. If I'm not mistaken, we have some new equipment to check upon, so let's take a quick look. Well, actually we didn't have anything to look up on, so we shall continue normally. Right, since we have 31 Chaos Crystals, we can spend something here. I think we can insert 1% more for Chaos Essence. And also we could unlock this section. Well then, we have Effigies, Omniscience, and Franchise, Franquia. So we can invest on extra Chaos Modules, Room Influence with Chaos Influence, and then Chaos Sanctuaries as well. Since we have only 11, we shall invest some more here. And off we go. We have plenty of Dark Matter, we can spend some more. Maybe restoring some more health upon chests and food, talvez aumentando, recuperando mais vida em comida e ao abrir baús é uma boa. E a gente pode também dar uma aumentada na nossa vida base e aumentar um pouquinho mais de dano em condições, né? Ou seja, sangramento, envenenamento, queimadura em 2%. E pelo que eu posso ver, nós temos bastante lingotes. We have plenty of ingots as well. And we can either upgrade our weapons or create new weapons. We have 2 new weapons to create. Touch of Death, toque da morte. Esse me parece interessante. Eu vou desbloquear esse diagrama e a gente vai testar daqui a pouquinho. I think we can increase the points of maximum mana, add 2 more projectiles, and we can also add 1 curse stack. I think we can upgrade this one as well. Então fiz os upgrades gerais nas armas aqui. No caso da espada, contagem reduz em 0,5 segundos o tempo de recarga do arremesso da espada. Para foice, colhedor. Isso é, a gente pode acrescentar mais um acúmulo de carga de maldição. Pentes maiores para as pistolas, mais projéteis. E para os ornamentos, 25 pontos extras de mana máxima. Acho que tá bom assim. Nós temos também bastante unidades de seiva. A gente já pode até, inclusive, desbloquear uma nova seção. Aqui diz que nós podemos encontrar templos de Idalith, santuários de Idalith. Não sei o que é. We do not know what Shrine of Idalith is, but we shall find out. Maybe we can find some more ingots. Now we have 5 more. I think we can find some more runes, why not? And some more initial dogmas. Então, é isso aí. Mais lingotes, mais runas, mais dogmas, mais dinheiro inicial e o templo de Idalith. Vamos ver o que é isso aqui. Let's fuse some seeds. Let's start with this one. Again, the port of Venitia. Enemies are stronger, of course, they are always stronger. And we can obtain 10% more dogmas and 5% more dark matter. I think this is okay, let's go. Let's go for it. Alright, I think we can start with the pistols. Now things might become better for us, since we now possess a more extended magazine for our pistols. Come on, you gotta be joking. Well, to start with, we have no money, so let's go on. Então, para começar, a gente não tem dinheiro ali para comprar nenhuma arma, são todas básicas também, nível 1. Alright, new seed obtained. Mais uma semente obtida, uma nova. Well, once again, expensive items, no money. Let's go on. Umas frutas caras para comprar. Gemas gratuitas a gente vai deixar para depois, caso encontremos uma arma mais forte. Se bem que pelo menos uma já dá para ficar, né? Depois é só extrair da arma, caso a gente precise. Nós vimos algumas gemas, algumas frutas bastante caras. Serão úteis a princípio, mas eu preciso pegar pelo menos a de aumentar a vida máxima. Really? Vai partir Goku na perna esquerda. Ele tá parado. Sai, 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 sai que é sua, Brasil! Three weapons. We have the Basaltic Golem and the Elven Lyre. It's a little bit stronger than my pistols right now, but I think it's good for us. Let's exchange gems. What's this? Vamos ver o que é isso aí então, né? Você é algum tipo de vendedor ambulante que comercializa itens da sorte? Não perca seu tempo comigo, eu não caí por tais truques. Ah, impertinente como as cartas prometeram. Querido, eu poderia explicar o porquê minhas habilidades exporiam qualquer vidente mequetrefe, mas sei que seu tempo é precioso. Nós vamos conversar mais uma vez, mas não aqui. Essa é uma terra hostil. Você irá me ver após o seu retorno à Cidade dos Famintos. Lá podemos discutir calmamente. E quem disse que eu farei tal coisa? Eu sou o rei da escuridão, eu não aceito ordens de ninguém, nem mesmo de mim. As cartas me disseram, elas são aquelas que exigiram uma audiência com a vossa majestade. Eu sou apenas um intermediário, querido. Tá, então tá, beleza. Here we have the exit already, but we shall explore further. Nos encontramos com uma vidente, vamos ver o que acontece aqui. Mas pelo jeito só depois de conversar com ela na cidade, então... There won't be anything to the left. Regeneração? Acho que é uma boa já pegar regeneração. Ah, The Death Roulette, a roleta da morte, vamos lá. Famoso toquezinho, né? Você está 10% mais devagar, aumenta a defesa em 9, caso eu consiga matar 5 inimigos. Fácil, vamos lá. Alright, now we are a little bit more resistant. Será que dá pra girar mais? Ah, no, it's not possible. I thought we could maybe spin one more time. Vossa Morteza. Se lembra quando você deixou um dos seus cadernos esquecido nesse mundo? Que? Really? Como eu poderia esquecer? Eu tinha muito trabalho. Pessoas não paravam de morrer. Bem, é o que é. Afinal de contas, você é a morte. Eu sei, mas nunca tantas pessoas. Mal havia espaço para a vida após a morte. Bons tempos. Quase todos morreram de ataque cardíaco. Que coisa, não? E tudo aconteceu graças ao filho da p*** que encontrou meu caderno. Ele não tinha outra ideia do que usar como um livro de contatos. E então, como se não fosse o bastante, ele entregou ao cronista. A sorte que ainda havia poucas páginas vazias. Me perdoe por rir, mas toda vez que eu me lembro... Meu Deus. Você se diverte às minhas custas. O sentimento é mútuo, você sabe. Tá, foi divertido esse bate-papo cheio de referência. This is it? Looks like there isn't anything else left to do. We don't have money for... Oh, we do. So let's raise our max health. Yeah, now we can go. Right? As usual, not good with spikes. Como sempre, não sou bom com espinhos. Será que os anjinhos me curam também? Ah, não. Eles não me curam. I was wondering if the angels would heal me, but I was wrong. Unfortunately, I was wrong. Okay, the Death Roulette once again. Let's spin it. Ok, então com essa maldição eu não posso ver o mapa, porém eu vou aumentar em 4% do meu dano caso eu mate 5 inimigos. Sai para já. Wait, nothing here? Um desafio. The Little Angel really provided me a difficult time. Alright, new free weapons. We have Oren, armas novas. Então nós temos esse ornamento que lança espinhos. E nós temos essa foice. Eu acho que eu vou vender. O ornamento atual que eu tenho tá me ajudando bastante, na verdade. Então... Now shall go to the bottom. Agora a gente vai pra baixo. Vamos ver o que a gente vai dar. What was that? All right, foods. Gente, he's so fast. Oh, come on. Spikes, really? In the end, there was nothing, just enemies. Alright, and you see now we have another challenge. I hope there are no angels. Just my luck. Alright, the key was found, let's go to the right. coffee. Maybe we can buy wildness later. I would really appreciate if I have some way of restoring health, not depending on chests and food. Another chunk. Alright, good enough. I think we can go on. Last time we were able to beat the Maiden of Puppets, but I don't think we can today. Status Roulette é uma boa, né? Roleta de condição. É interessante. 25% de chance de aplicar uma condição ruim. Depois. I still hope we can find a stronger weapon. Ainda tenho esperanças em que possamos encontrar uma arma mais forte. For the boss, maybe this could be fine. Acho que essa aqui é boa, hein? A arma vai enfraquecer os golpes dos inimigos e eu sei que eu vou apanhar bastante no próximo chefe, então... right. Now we can go back and buy some gems. Now I don't need you anymore, so I'm gonna sell you. We have the status roulette. And also, eu acho que eu posso ficar com o enfraquecimento. Ah, mas eu sou um estúpido, né? Ai, que burro! Dá zero pra ele! A minha arma já enfraquece. Ah, será que acumula? Então, será que 25 mais 22? Tomara que dê certo. Bom. I felt really stupid now. Because my weapon already inflicts weakening. However, I hope that the effects are cumulative, so let's go for it. Muito bem, mesmo chefe da última vez. Let's see if we can perform another fatality. First round. Okay, second round. We're doing great. Missed. Finished. Right. Pretty strong. The special. One more. Alright. We did it. We did it. Finish her. Muito bem. Bem forte esse especial, eu não estava esperando esse dano. A maldição por 75% do dano base. Mas por que dá um dano tão forte? É isso que eu não estava entendendo. Ah, claro, aumenta 75% do dano da maldição. Claro, claro, claro. Quer dizer, não entendi. Quer dizer, não entendi foi nada. Tá. In any case, we shall continue. We have found equipment, seeds, we have perpetual fruits, in which we are increasing our max health, of course, regeneration, and it's a level 6 weapon. So in this case I think I'm having the weapon, however I'm exchanging gems. I need the secondary attack of this weapon, so maybe burn, I think we can take burn. And, well, we are running pretty fast. Well, instead of burning enemies, I can regenerate more health. I think it's better. Okay, then we shall go to the next level.